Fale com o convidado, o arquiteto Wallace Oliveira, com o oferecimento de Cialuz Iluminato Design. E aqui nós vamos trazer para você um projeto maravilhoso de iluminação. Mais que isso, você vai entender o processo de um projeto. Aqui nessa planta aqui, eu estou vendo, por exemplo, que você coloca tudo detalhado, né? Você tem aqui até os pendentes. Tudo, tudo sim. Porque, na verdade, quanto mais informações a gente alimenta o projeto, melhor fica. Para isso, a gente passou por todos esses processos até chegar aqui, para a gente não ter erro, não ter desperdício. A gente vai conseguir saber certinho o eletricista afiar a parte de fiação, onde liga, onde acende, onde desliga. Olha que legal, eu tô vendo aqui, por exemplo, você tem até uma legenda, spot embutido, placa de LED, arandela, perfil de embutir, perfil de LED, pendente decorativo, ar-condicionado. Gente, isso aqui foi o que você falou, evita desperdício, você tem uma coisa assertiva. O nosso Decore traz aí tantos e tantos projetos e todas as vezes eu realmente me certifico. Uma obra, uma reforma, uma ambientação, seja o que for, com um projeto é sempre muito diferente, né? Sim, sim. E todos os projetos são linkados. A gente não faz o iluminação separado do elétrico, que é separado do forro, porque um projeto é complementar. E quando nós estamos nesse processo criativo da viabilidade do projeto, a gente já está pensando na iluminação. Logicamente que, desde o começo do projeto, nós temos uma assessoria da Cialuz. É isso que eu ia te perguntar. A Cialuz, ela faz esse trabalho? Quer te ajudar com esse projeto, com as especificações? Sim. Por mais que nós nos atentamos a isso, só que o arquiteto, ele é um articulador da obra. Não tem como nós sabermos tudo de iluminação, tudo, sim, de elétrica, tudo de hidráulica. Então, a Cialuz entra com um apoio, com uma parceria, que desde a elaboração do projeto, nós levamos nossas intenções, a gente pesquisa peças, mas a gente tem sempre o respaldo deles. Ó, isso vai ficar legal. Para isso, você precisa ter um forro de 10 centímetros. Então, eles vão nos auxiliando para a gente conseguir esse resultado. Então, esse projeto mesmo, antes mesmo da execução da obra, ele já estava pronto. Por quê? A gente não tem retrabalho, o eletricista não tem que refazer nada na obra. O processo anda mais certinho, mais direito. Wallace, e agora? Como é que a coisa corre para a gente chegar nesse resultado aqui? Essa casa linda! Agora ainda tem um processo. Na verdade, a gente está quase entrando no acabamento da casa, né? Então, toda a parte de fiação já está sendo puxada, a parte dos interruptores, os acendimentos, e nós já deixamos as esperas na laje, entre o forro e a laje, para depois nós fazermos as instalações das luminárias. Então, o próximo passo é a gente correr com a obra de uma forma geral, né? Terminar ela, para quase no final dela nós fazermos as instalações das luminárias. Aí nós já vamos ter feitos os furos nas paredes, parandelas, os spots de embutir de chão. Tudo que for pertinente à fiação elétrica vai já estar pronto. Aí a gente faz a instalação das luminárias e depois finalização da obra.